Olá, povo lindo, tudo bom? Como é que estamos? Sejam bem-vindos aqui ao canal. Vamos embora de vídeo de tema? Vamos embora, né? Vamos ver aí a pergunta que me fizeram, se Jane e Matt ainda conversam, se eles ainda falam, né? Se eles ainda tratam sobre uma possível relação entre eles, né? Se esse assunto existe entre eles ainda, né? Então, o pessoal quer saber eles como que, em que patamar está essa situação do Demet e da Jane? Eles continuam conversando? Eles continuam se falando? Eles ainda estão falando sobre um possível relacionamento entre os dois? Ou essa história entre eles acabou? Então, esse é o nosso tema de hoje aqui, de agora aqui no vídeo, tá? Se você gostar da proposta do canal, você já vai entrando, deixa o seu like, né? Compartilha o vídeo, se inscreve no canal se você gostar da proposta do canal, né? Se você desejar uma consulta particular comigo para saber sobre sua vida pessoal ou até mesmo um pouco mais sobre famosos, né? Até porque agora acabou o canal privado, muitas coisas vão ficar, né? Sem serem colocadas aqui no canal, porque eu realmente evito algumas coisas para não criar muitas polêmicas. Mas o pessoal que vai no particular pergunta e eu faço, entendeu? Ou se você quiser saber sobre sua vida pessoal também, amor, trabalho, finanças, me procura lá no WhatsApp, tá? O WhatsApp tá aí na descrição do vídeo, o número, tá bom? E também me sigam lá no Instagram, também posto conteúdos para vocês lá, tá bom? Então, simbora, Liz, vamos saber se Janyaman e Demet Özdemir ainda conversam, ainda falam, né? Como é que está essa, em que nível está essa relação nesse momento, essa situação? Vamos lá. Vamos ver. Eles conversam, tá? Já saiu a carta da conversa. Eles falam assim. Então, assim, gente, as conversas entre eles conversam sim, saiu aqui, saiu o mago, saiu eles conversando já, ó, tá? Existe ainda a conversa, foi a primeira carta que saiu, não? Vejo que sim, que eles conversam, mas não vejo, assim, que haja já há uma incerteza, as coisas não podem ser resolvidas agora, tem que ter uma espera, né? Aguardar o momento certo. Fechou com a carta do louco. O que que isso me fala? Ó, o louco com a conversa. A carta de se tornar público, ó, de se tornar público, uma renovação entre os dois. E essa carta aqui também me fala de levar as coisas suave. Eu acredito que entre eles, eles falam sim de um possível retorno. Pode ser até que haja encontros entre eles, mas é como se eles quisessem testar essa relação para ver se essa relação daria certo ou não, né? Ainda que no escondido, né? Levar as coisas de leve, de suave, né? Então, eu não vejo um compromisso entre Jane e Demet. Eu vejo que eles conversam, que podem até haver encontros, tá? Mas descompromissados, o louco, por quê? Porque eles querem aproveitar, eles querem brincar, eles não querem um compromisso agora, eles querem se reconhecer, eles querem viver o lado bom, talvez que eles não viveram, que muitos anos ficaram aí afastados. É como se eles tivessem, como se eles pensassem, poxa, a gente já viveu tantas situações pesadas, não vamos complicar nossa vida, vamos nos encontrar, ter bons momentos, vamos levando assim. Se a gente enxergar e entender
que é por esse caminho, com o tempo, a temperança, com o tempo, a gente se assume. Então, o que eu posso dizer para vocês é que sim, eles falam, mas falam dessa forma leve, eles não têm pressa, tá? Não veja aqui uma pressa, veja aqui uma vontade de ficar junto, de se encontrar, de conversar e deixarem as coisas fluírem naturalmente, tá? Leve, suave, sem muito compromisso, não agora, nada de compromisso agora, nada de assumir agora, entendeu? Então, eu acredito que eles terão sim alguns encontros, tá? Que eles ficarão juntos, que vão manter a conversa, né? Mas não há um compromisso. Tá? Eles são livres, né? Não existe aquele compromisso, que não vejo um compromisso, tá? Mas eles se gostam, vão ter encontro, conversam sobre isso, mas eles não querem compromisso agora, tá? É viver o dia, o momento, experienciar novamente essa relação para ver se isso é isso mesmo que eles querem, se realmente é amor, se querem viver o lado brincalhão, leve, suave dos relacionamentos. Tá? É isso que eu vejo aqui eles conversando, acertando, tá, gente? Então, tá aí. Se vocês gostaram aí do tema, espero que vocês tenham gostado, né? Então, a gente viu aqui, a pergunta foi se eles conversam, né? Conversam, sim, falam bastante sobre isso. Mas o compromisso entre eles é justamente não ter tantos compromissos, não ter cobranças, viver o lado leve, né? Deixar fluir a situação para ver no que vai dar. Tá? É como se eles quisessem se reconhecer novamente. Gente, é super coerente isso. Ele não é mais o mesmo Jean que ela conheceu há anos atrás. E nem ela é mais a mesma Demet. Tanta coisa aconteceu nesse meio tempo, né? Tudo transforma a gente. Ela amadureceu, ele amadureceu. Então, assim, será que ainda é, né, aquilo? Vamos viver, vamos experienciar essa relação, vamos viver o melhor, a melhor parte. E a gente vai analisando. É mais ou menos isso, tá bom? Não existe uma certeza entre Jean e Demet, tá? Que fique claro isso. Eles querem experienciar um ao outro, a relação, a situação, os contextos, para verem mais à frente o que que vão fazer da vida, tá? Por enquanto é isso, conversam sim, mas nesse nível. Um beijo. Tchau, tchau, gente.